Como é a tua relação com os fãs da Xuxa? Eles gostam ou não gostam? Olha, eu já tive poucos contatos, eu não tive muito contato, porque como eu já falei para você, eu não sou muito, porque minha vida é muito corrida. Minha vida não é ficar onde ela tá, quando eu posso eu vou, quando não dá, não dá. Tenho um trabalho, tenho minhas coisas para fazer, né? Como ela diz, aproveita o tempo, o que dá para você fazer, aproveite. É Entendi. isso que ela fala. Então, Porque assim, ela te autorizou a usar a sim, eu voz dela, tenho, né? só eu posso fazer, mas nunca se passar por ela. E se passar, se mostrar na mesma hora. E eu Entendi. nunca, até hoje, recebi uma proposta e não aceitei. E era um Qual era a valor proposta? legal, era um valor, era para passar, fazer umas brincadeiras de trote. E eu não aceitei. O valor era bom. Isso aonde? Hã? Onde? Aqui em São Paulo. Mas seria para uma emissora, para um. Seria exatamente o quê? Era uma emissora de rádio. Ah, então você recebeu a proposta para se passar por ela, ganhou É, fazendo uma brincadeira. e te ofereceram quanto? Era um valor bem alto, uns 4 mil, 5 mil. 5 mil só para fazer aquela Só para brincadeira. fazer os trotes. Mas assim, a proposta rolou no que ela pediu para eu não fazer. Sabe quando não é para realmente Entendi. E não você acontecer? cumpriu ou não E eu não fez? fiz. E não Isso. me arrependo. Porque o mais importante é quando eu me encontro com ela dá aquele sorrisão para mim. Então isso para mim não tem preço. Isso Entendi. para mim vale mais que dinheiro.